Hoje em Astronomia em cinco minutos a gente vai explicar para vocês o que, que são os exoplanetas. Né? Então a gente começa falando do nosso sistema solar. Então nós sabemos que o nosso sistema solar ele é composto basicamente de oito planetas, né? Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano e Netuno. E esses planetas têm órbitas praticamente circulares em torno do Sol, e a gente, durante muito tempo, acreditou que isso não deveria ser alguma coisa que aconteceria só com o Sol. Muito provavelmente, isso aconteceria com as infinitas estrelas do universo, né? É... O que, que acontece? Quando nós analisamos, então, a evolução do conhecimento do, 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 do universo, né, nos últimos 100 anos, foi espetacular. Nós descobrimos, por exemplo, que nós estamos dentro de uma galáxia, que é um objeto como esse aí, tá certo? O espiral. Que tem é, bilhões de estrelas, 100 bilhões de estrelas, tá certo? E o que, que acontece? Nós somos uma dessas 100 bilhões de estrelas. Então, obviamente, quando a gente fala de exoplaneta, nós estamos sempre falando de planetas na nossa galáxia porque nós não temos ainda equipamentos e instrumentos capazes de detectar planetas em outras galáxias, mas nós, tem, nós acreditamos que realmente não tenha nenhuma razão que eles também não existam nas outras galáxias como existem na nossa, né? Mas para vocês terem uma ideia de dimensão, então a, da distância da Terra à estrela mais próxima são quatro anos-luz, né? Demora quatro anos a velocidade da luz para se chegar lá, e a nossa galáxia tem alguma coisa tipo 100 mil anos-luz de diâmetro, né? Então, e tem bilhões de estrelas, né? Então, como que a gente consegue descobrir esses exoplanetas daqui, né? Tando tão longe? A gente consegue descobrir por vários mecanismos diferentes. E aqui você vê uma estatística sobre é, os planetas, é, quais foram as técnicas que foram utilizadas para serem descobertos. Então a gente observa aqui, está marcado em vermelho os, os planetas do nosso sistema solar, para vocês terem uma ideia que a maioria das técnicas que a gente está usando captura planetas que não são a média do que a gente tem no sistema solar, ou seja, a gente acredita que vão ter muitos mais do que a gente captura, e isso é uma limitação da técnica que a gente está usando. Então eu posso usar uma técnica de velocidade radial, aonde eu verifico, por exemplo, que há um objeto que fica é, flutuando em torno da estrela. Então esse, essa técnica é, ela é feita com espectroscópios de altíssima resolução, aonde você toma tipo um espectroscópio Echelle, é por exemplo, né, Shelley, que você toma, você pega o espectro inteiro e consegue fazer o cálculo dessa velocidade radial, né? Você pode fazer por trânsito, que é muito comum. É o que é você pegar, você tira fotografia durante horas de uma estrela e ver como é que é a curva de luz dela. Em determinado momento pode ser que ela dê uma afundada. Essa afundada pode ter muitas explicações, inclusive a estrela ser variável por um fenômeno físico de qualquer ordem. Mas existem casos em que esse afundamento se dá justamente porque um planeta passou na frente. Então vocês veem que tem que ter uma coincidência grande porque o planeta tem que ocultar a estrela, é como se fosse um eclipse e a gente sabe que aquilo se repete em determinados períodos e tem algumas condições para aquilo, né? Você tem outras técnicas, por exemplo, com, com a, a de micro lente, né? Que eles chamam de microlente, que são piscadas que você dá em alguns objetos, né? Que a gente detecta isso com alguns, com alguns equipamentos especiais, né? E você tem outras técnicas, como por exemplo, o telescópio Kepler, que foi colocado... É, no espaço, né? E ele usa essa técnica de, de trânsito, né, para identificar a possibilidade de ter planetas. E é por isso que, inclusive, se pede ajuda muitas vezes para as pessoas, os que eles chamam de é, cientista cidadão, que o sujeito vai olhando lá e vai tentando identificar, e com isso ele até treina os algoritmos de machine learning para fazer uma identificação automática é, desses planetas, né? O que a gente vê é que mesmo a gente tendo achado planetas que têm características bem diferentes dos nossos, dada a velocidade orbital normalmente muito mais rápida ou o tamanho dele, mesmo assim a gente já encontrou uma quantidade razoavelmente grande de planetas que são potencialmente habitáveis. Então tudo leva a crer que a quantidade de planetas habitáveis na nossa galáxia ou no universo é absolutamente incontável, tá certo? nós estamos falando de centenas de bilhões por galáxia então é então basicamente essa é a nossa busca é a busca não só de tentar entender o universo como funciona como a de vida fora da terra né e o telescópio James Webb que vai ser lançado é, agora daqui a dois meses que eu vou fazer duas lives agora ele vai ele vai ser uma uma ferramenta muito útil para a gente tentar é, obter mais informações sobre esses tipos de objetos, né? Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.